Olha, Didi, 102 é a primeira vez, o mato tá de jeito. É porque tá com as unhas grandes, hein? Enganchando. Viu? Olha aqui. Só mostrando aqui o solto ele aqui, viu, Didi? Viu? É ruim de andar com ele, Didi, porque ele é ruim de reta, hein? É ruim demais de reta ele. E ele se assusta, andando dentro do mato, ele se assusta ele. E ele se assusta. Canta assim pra Didi, não, Didi. Fica com o coração apertado. Primeira voltinha, viu, do mortinho. Primeira rotinha. Olha, Keninho, o que é bom. Não se acaba da noite pro dia, não. Volta. Entendeu? E o profício tá aqui, que entende. Ah, Jesus. Olha, Reginaldo. Esse chopo aqui. Entendeu? Tanto esse aqui, como esse outro chopo que tem por aí, que foi meu, apanho também. Viu? Cadê o freio do som? É ruim porque ele não canta de reta. Ele nem canta de reta e se assusta demais andando no mato alto, sabe? É ruim ele por causa disso. Mas vai dar certo. Minha guarda, é a primeira voltinha, viu? Hoje é dia 5. Dia 5 de fevereiro de 2022. É a primeira voltinha aqui com ele. Mostrei o solto. Vai dar certo. Ele tá fraco em casa. Ele tornear meio, tiver com fogozinho de origem, dá certo, hein? Tem que respeitar o mestre. Olha, Keninho, seu pesadelo voltou, viu, Keninho? Me aguarde. Aqui uns três, dois finalzinhos de semana eu tô por aí. Ele é ruim de reta, ele. Bora, meu, ficando pra Didi.